É hora de provar para o mundo que nós somos a maior potência do futebol. Que apesar dos obstáculos, nós somos pentacampeões. Brasil! Beleza! O mundo tem que respeitar! Nós somos Brasil, rumo ao Hexa. Vem aí a Copa da Rússia 2018. Brasil! Rússia 2018. Já estamos com as malas prontas para realizar a melhor cobertura. A nossa equipe estará do outro lado do mundo, de olho em tudo. Equipe de profissionais dedicada para entregar a melhor informação. Boletins diários direto da Rússia. Entrevistas com torcedores e atletas. Especial da Copa. Curiosidades da Rússia. Comentaristas experientes nos dois lados do mundo. Contagem regressiva. Agora falta pouco. Fique com a gente, faça parte do nosso time para acompanhar todas as emoções. Bem-vindo ao Torcida Brasil, Rússia 2018.